mostrar o vídeo funcionando na geladeira de casa. Vamos abrir. Aqui tem suco. Aqui tem uma caixinha de leite. Ali tem molho de tomate. Ali tem uma bolacha. Que não... Aquela bolacha lá. Mas não tem aquela bolacha. Lá dentro. Aqui tem esse. Aqui tem a Activia. Mas é porque eu gosto, viu? Ali tem... tadinho. Aqui tem mortandela. Aqui tem... E aqui tem essa bolacha. Aqui tem uma bandeja de Danone. Aqui tem queijo. Aqui tem esse negócio que eu não sei o que é. E aqui tem uma margarina. Aqui tem um pouco de leite. Ali embaixo também tem leite. Aqui tem um ovo da Páscoa que minha mãe me deu. E esse suco que eu tomo. Tem esse carvão porque é pra tirar o cheiro fedido. Aqui tem patê de presunto. Aqui tem cebola. Aqui tem um pouco de alface. Esqueci o nome disso. Aqui tem mais laranja. Aqui tem a água que eu ganhei no Superação, que era meu balé. Aqui tem leite, né? Como eu disse. Aqui tem limão e tomate. Aqui tem essa água, gole-gole, que abre aqui e tome. Aqui tem a abelha. Aqui tem essa garrafinha, porque minha irmã foi pra Disney e trouxe uma pra mim. Aqui tem isso daqui, uma lembrancinha. Opa, tô nem filmando aqui. Aqui tem essa, ai, que foi a lembrancinha do meu primo. Abelhinha de novo. Ai. Aqui tem a garrafinha que era do meu pai. Aqui tem a garrafinha da Jenny. Aqui tem um galão. Aqui tem a garrafinha da Jenny de novo. Aqui tem minha garrafinha pra ir pra escola. Aqui tem tipo um remédio. Aqui tem amido de milho. Aqui tem esse negócio que minha amiga me... que a minha amiga me deu. O chocolate. Daí tem esse suco que é de fazer milkshake. Um ketchup. Um canudo. E essa papinha que eu gosto de comer é uma delícia pra mim. Tem um pouco de ovos aqui. Com... Como que é o nome daquele? Tempero. Lá. Pai, Gil. Tem esse negócio que eu não sei o que é. Tem esse aqui que ficava sem um tempero. Tem esse aqui que eu... sei lá o que é também. Tem esse outro negócio que eu não sei o que é. Tem cola. E tem uma seringa. Acho que eu falei tudo. Aqui tem a luz, ó. E aqui a temperatura. Foi isso. E eu vou filmar pra vocês. Ali tem gelo. E tem... Pegar um bonitinho também, me deu? Não sei o que é isso. Não tô vendo. Lasanha de frango. E os meus... Vamos no sorvete. E aqui pra raspar